Muito bom dia, boa tarde, boa noite, Luiz Carlos Pereira. Boa tarde para todos os internautas que acompanham Rondônia ao vivo, site de maior audiência do estado de Rondônia. Tudo bem com você, Luiz Carlos Pereira? Olha o Flusão, rapaz. Olha o Flusão, moleque. Flusão empatou com o Santos por 1-1, hein? Em um jogo no Maracanã, o Fluminense teve um jogador expulso. O Ganso, rapaz. Nossa, brigando com o técnico Oswaldo Oliveira. Que eu acho que até o momento da gravação desse vídeo, não pediu demissão. Mas se não pediu, vai pedir ou vão demitir. Porque o Oswaldo Oliveira basicamente abandonou o clube, né? Largou o time lá, o Ganso estava mandando mais no time do que ele, além de ser, depois de ter sido substituído. O cara trocando ofensas ali. Mas enfim, o fato é que o Fluminense conseguiu se segurar e o Santos empatou aí 1-1 com a equipe do Fluminense. O Fluminense aí sai da zona de rebaixamento momentaneamente. E o Santos fica na terceira colocação no Campeonato Brasileiro. Perdeu o gás aqui, meu Santos, essa é a grande verdade. O Flamengo soberano venceu o Internacional pelo placar de 3-1. Botafogo perdeu pro Bahia. E o Vascão, hein? O Vascão, meu amigo. O Vascão ia jogar contra o Atlético Mineiro, mas não jogou porque o Atlético estava na semifinal da Copa Sul-Americana. Vou falar em Copa Sul-Americana. O Coringão foi outra equipe que não jogou também contra a Chapecoense, porque estava na Copa Sul-Americana. E empatou e foi eliminado da Copa Sul-América. Portanto, o Corinthians agora, que é o sexto colocado, volta as atenções totalmente para o Campeonato Brasileiro de Futebol. A rodada nesse final de semana, a 22ª rodada, o Flamengo é o líder da competição com 48 pontos, seguido do Palmeiras com 45 e o Santos com 38, né? E o Internacional com 36, são os quatro primeiros, esses quatro estariam na Libertadores do ano que vem. Além do Atlético Paranaense, e depois tem a pré-Libertadores, que hoje é ocupada essas vagas por Corinthians e São Paulo, ambos com 35 pontos. O resto é Sul-Americana. Vamos lá na zona da degola, como é que tá lá embaixo? O primeiro da zona de rebaixamento é o Cruzeiro, com 19 pontos, o CSA com 19, Avaí é o 19º com 16 pontos, e a Chapecoense com 14 pontos. Rogério Ceni e Cuca, o primeiro... foi demitido, Rogério Ceni após o empate contra o Ceará por 0-0. Tem problemas ali com o Thiago Neves, é uma confusão danada, certo? Aqui, acho que o Rogério Ceni fez besteira em sair da Fortaleza, viu? E o Cuca pediu, o Cuca caiu. Um perdão do trocadilho, o Cuca caiu. Pediu demissão, não aguentou ficar no cargo. O técnico Cuca não encaixou a filosofia de trabalho dele na equipe São Paulina. São Paulo agora busca um novo técnico, enfim. A grande verdade é que o Cuca, nos últimos trabalhos dele, tirando o Campeonato Brasileiro de 2016, Cuca em 2017, muito fraco no Flamengo, no próprio Palmeiras, no retorno dele ao Palmeiras. 2018, no Santos, um trabalho regularzinho, né? E agora, em 2019, você vê que ele tá bem fora, parece que ele tá fora do mercado, tá totalmente desatualizado. Enfim. Pediu demissão o Cuca, pediu pinico, não aguentou a pressão ali o técnico Cuca. Na verdade ele tem uma Ferrari na mão, mas não conseguiu fazer esse time jogar. Forte abraço pra vocês, um ótimo final de semana. Na segunda-feira eu volto com a rodada completa desse final de semana, 22ª rodada do Campeonato Brasileiro. Tchau, tchau, Luiz, abraço!